Fala galera, Rodrigo aqui com vocês mais uma vez para mais uma aula de Tableau Prep. E hoje a gente vai aprender um jeito diferente de fazer join. A gente vai fazer join entre duas tabelas, mas usando cálculos lógicos. Bora aprender comigo? Bom pessoal, aqui ó, antes da gente começar, eu abri aqui uma planilha de Excel, ó. E a gente vai junto aqui, ó, preencher uma planilha, tá? Então, eu vou colocar aqui, ó, 1/1/2022. Vou arrastar essa data até o dia 15, beleza? Vou abrir uma planilha 2. E nessa planilha 2, ó, eu vou copiar o campo data. Só que eu vou pegar só as datas do dia 10 para frente. Do dia 10 ao dia 15, tá bom? Então imagina que a gente tivesse essas duas tabelas para trabalhar no nosso projeto, beleza? Bom pessoal, então ó, já salvamos as duas planilhas, vamos salvar esse arquivo, já criamos, né? Então agora a gente vai salvar esse arquivo, vou salvar ele aqui na minha pasta downloads, como datas mesmo. Salvei, fechei, agora vou abrir o nosso Tableau Prep Builder, beleza? Bom, pessoal, então estamos aqui já na tela do Tableau Prep. Vamos conectar naquela planilha, ó, Excel. Tá chegando a primeira vez no canal? Não esquece de dar uma olhadinha na playlist ensinando o Tableau Prep do zero. De repente, você ainda não sabe mexer nessa ferramenta, né? Tem vídeo aqui no canal explicando como mexer nela, tudo bem? Então, ó, vou conectar naquela planilha que a gente acabou de criar. O Tableau Prep carrega ela aqui do lado esquerdo, ó. Aí eu vou arrastar as duas planilhas que a gente tinha no arquivo datas, na verdade, né? Então, a gente tinha a planilha 1. E a gente tinha a planilha 2. Beleza. No caso, as duas planilhas a gente sabe que tem os mesmos dados, né? Então a gente tem o campo data na primeira planilha e temos o campo data na planilha 2 também. Deixa eu baixar um pouquinho aqui essa abinha de resultados. Então eu tenho o mesmo campo. O que, que eu vou fazer aqui, né? Como eu falei para vocês, eu vou adicionar um join. E aí eu vou pegar a planilha 2 e vou trazer no add aqui deste join. Tá vendo? Então, ó, fui lá, conectei, beleza? Agora eu clico no join e nós vamos configurar o nosso join, né? Como é que a gente configura? A gente abre aqui, ó, vem no apply join clauses aqui, né? Que é o que a gente tem que adicionar uma cláusula e a gente vai falar, ó, é campo data com campo data. Maravilha. Aí o Tableau Prep já vai mostrar aqui o resultado do inner join, né? O que, que é o inner join? Aqueles dados que são correspondentes nas duas planilhas. Então a gente tem do dia 10 ao dia 15 na data azul e do dia 10 ao dia 15 na data laranja. Beleza, esse é o inner join. Agora, pessoal, quando você faz o join, você consegue adicionar outros, né? Se você quiser entender um pouco mais, tem vídeo aqui no canal também ensinando o join. Mas aqui a gente vai aprender a fazer condicionais dentro desse join, tá? Então a gente sabe que a gente tem aqui, ó, datas na primeira planilha que vão do dia 1 ao dia 9 de janeiro, que não estão contidas na segunda. Então imagina que eu quisesse fazer o seguinte, eu quero que o Tableau Prep pegue estas datas aqui, do dia 1 ao dia 9, e coloque essas datas junto com cada uma das datas da planilha 2. O que, que eu quero dizer? Eu quero ter 10 linhas, aqui eu tenho 10 linhas, eu tenho 9 linhas, né? 9 linhas. Então eu tenho 9 linhas que são 9 datas, então eu quero ter 9 linhas para cada uma das datas da planilha 2. Então eu quero que ele faça esse join, mas colocando as datas diferentes na planilha 2. Dá pra gente fazer isso direto no join, tá, pessoal? Então quando você tem campos de data ou campos numéricos, você vai conseguir fazer joins no Tableau Prep com outras lógicas. Então a gente clica aqui. E aí, ó, na edição dos campos, a gente tinha colocado data com data. A gente vai clicar aqui nesse sinal de igual e vai falar assim, ó, para o Tableau Prep. Eu quero que você pegue as datas que são menores na planilha 1 e coloque ao lado das datas da planilha 2. Ó, quando a gente faz isso, reparem que aqui eu fiquei com registros da primeira planilha, né? Registros de datas e registros de datas da segunda planilha. Eu vou aqui pegar, ó, e clicar só na data 10/1 da planilha 2, da laranja. E vou dar uma olhada na aba de resultados. Ó, repara que agora eu tenho as 9 linhas. Então, ele pegou todas as datas da planilha 2 que são inferiores a 10/1,
e colocou elas nesse join. Então, ele juntou as duas tabelas pegando tudo que é menor que aquela data de referência. Então, se 10 do 1 é a data de referência, eu tenho aqui datas do dia 1 ao dia 9. Porém, pessoal, olha só, se eu olhar no dia 11, agora eu vou ter 10 linhas no dia 11. Por quê? Ele trouxe o dia 11 repetido 10 vezes porque ele listou das datas do dia 1 do 1 de 22 da planilha de datas azul até o dia 10 do 1, que são as condições que são menores que 11. Quando eu vou no dia 12, agora eu tenho 11 linhas, eu vou até o dia 11. E assim sucessivamente até o dia 15, aonde eu vou ter 14 linhas da primeira planilha, que vão ser os registros do dia 1 ao dia 14, tá vendo? Excluindo somente o próprio dia 15. Então, quando você faz esse join, você consegue colocar condições, ó. Se eu colocar menor ou igual, ele vai repetir as datas. Agora, olha aqui, ó. Do dia 1 ao dia 15. E as datas do 15 e do 1 repetidas na planilha 2, tá vendo? Isso é legal quando de repente você tem datas em uma planilha e datas em outra planilha e você quer comparar uma data com a outra. Então você cria isso, ele meio que duplica as linhas e depois você consegue fazer check com fórmulas entre as datas. Então, por exemplo, eu poderia fazer uma outra coluna agora de cálculo que falasse verdadeiro ou falso. Se esta data aqui for menor que essa, verdadeiro, se não, falso. Aí essa última linha aqui ficaria como falso. Tá vendo? A 15 do 1 com 15 do 1 ficaria como falso, tá bom? A gente tem outras condições também, ó, condição diferente. Então ele vai me trazer tudo que tem nessa planilha que é diferente do que tem na planilha 2, na planilha laranja. Então eu tenho todas as datas, menos a data do dia 15. Nesse caso aqui está aparecendo a condição do menor, né? Então eu vou escolher uma outra data mais intermediária, tipo 11 do 1, e olha só como fica, ó. Ele trouxe a data 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pulou o próprio 11, 12, 13, 14, 15, tá vendo? E isso ele fez para todas as datas, ó. No dia 10 eu vou ter a lista de datas menos o próprio dia 10. Olha aqui. Então essa é a condição diferente. E igualmente eu poderia fazer a condição maior, né? Então o invertido. O que que isso quer dizer, ó? Se eu tenho data 10 do 1 na planilha 2, ele vai trazer todas as datas acima desse. Então 10 do 1, na 10 não. 11, 12, 13, 14, 15. E, Rodrigo, como é que eu trago o próprio dia 10? É só vir aqui no join e falar que eu quero que é maior ou igual. Beleza? E aí eu tenho o próprio dia 10. Então, pessoal, diferente de outras ferramentas de ETL, no caso do Tableau Prep, a gente tem o join padrão, que é esse aqui, né? Que é o igual. E aí eu vou ter o inner, o right join, o left join ou o right join. Mas eu tenho essas condicionais aqui, ó, que eu posso aplicar no meu join para fazer outras combinações de databases, beleza? Então, pessoal, essa foi mais uma dica mais avançada dentro do Tableau Prep. Então, o join com condições. Espero que vocês usem muito aí no seu projeto. Se você usar, me conta aqui embaixo como você usou, né? Se você usou para comparar números ou se você usou realmente para campos de data. Comenta aqui, deixa esse comentário para a gente compartilhar com mais pessoas. Se gostou do vídeo, não esquece de dar o like. A gente precisa do seu like. Não esquece de compartilhar esse conteúdo. A gente precisa que você compartilhe para a gente chegar em mais gente. E nos vemos na próxima. Valeu, galera. Até a próxima. Tchau, tchau.